O bloqueio do acesso às redes sociais e plataformas de streaming nas escolas de São Paulo gera críticas de educadores e pedagogos. A proibição foi implementada para os alunos desde o ano passado e agora foi estendida aos professores e funcionários, como mostra a reportagem de Daiane Ponte. Segundo o levantamento da OCDE, a Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, mais de 40% dos estudantes brasileiros têm dificuldade de concentração em aulas de matemática devido ao uso de dispositivos móveis. E mais de 40% desses alunos relataram que se distraem quando veem outros colegas usando o celular ou tablet. Essa foi a justificativa da Secretaria de Educação do Estado para a decisão, mas não houve diálogo com a comunidade escolar. Agora vem essa proibição em São Paulo e toda proibição, né, que não é conversada, que não é dialogada, é muito provável que ela não funcione, ou que ela tenha barreiras, ou que daqui a pouco os professores mesmo vão começar a exigir do Estado de São Paulo uma resposta sobre por que que eles não podem usar. Primeira coisa que esse tipo de restrição é uma coisa inócua, né? Porque hoje em dia as pessoas têm pacote de dados, né? As pessoas vão acessar rede social, vão acessar aplicativo, vão acessar streaming se elas quiserem, né? Então é praticamente um convite para que as pessoas usem os seus próprios aparelhos e pacotes de dados e para isso. Então, às vezes, você não vai acabar com o acesso, né? Entre os aplicativos que sofreram restrição estão o TikTok, Facebook e Instagram, além de plataformas de streaming como Netflix e Globoplay. O YouTube segue liberado apenas para finalidades educacionais. A gente não sabe por que que eles proibiram. Será que eles proibiram por causa da segurança dos estudantes ou da segurança de dados? Será que eles proibiram porque tem a ver com uma questão relacionada à sociabilidade desses estudantes, desses professores? Ou será que é para daqui a pouco sair um produto que vai ter que usar aquele produto? Não faz muito sentido pedagógico, por exemplo, você proibir o uso de uma plataforma de streaming para um professor que quer usar, por exemplo, para exibir um documentário para os alunos em sala de aula. Essa pessoa, idealmente, não vai poder mais fazer. É isso, esse é o recado que a secretaria dá, né? Ao mesmo tempo que a secretaria impõe, materiais, slides com erros de qualidade questionável, ela também impõe a proibição do uso de recursos audiovisuais para enriquecer o processo pedagógico. O uso da internet nas escolas pode ser pactuado com professores e estudantes com a participação de pais e responsáveis. O diálogo é mais democrático e parte integrante da educação. É muito importante deixar claro, né, que essa pauta, embora ela pareça, né, ser muito, muito interessante, né, no sentido de, jovens só passam o tempo todo no celular, ou tem que restringir mesmo, senão eles não fazem nada, que é o senso comum, né? A internet faz parte da nossa vida e tá aí, né? O tempo inteiro, as pessoas conversam, veem coisas, etc. Agora a gente tem que, inclusive, esse é um debate mais amplo no sentido nacional, de como que se regulamenta isso, como que se regula, como que isso passa, inclusive, por uma educação digital crítica. O que é o tempo da escola? O que é o tempo de aprender? O que é o tempo da rede social? Ou seja, isso também pode ser utilizado para discutir o problema e para realizar acordos na escola, quer dizer, acordos entre os estudantes, entre as equipes pedagógicas, para que, de fato, se possa estabelecer ali tempos, espaços na escola em que o celular não vai ser usado, em que as pessoas vão ter a consciência de que, olha, agora não é hora de usar o celular, quer dizer, a gente tem um outro momento, um outro espaço em que a gente pode usar o celular, inclusive usar a ferramenta do aplicativo, a ferramenta da rede social para tirar algum proveito, né, educativo daquilo. Ou seja, nada disso que poderia enriquecer, o trabalho nas escolas, é levado em conta.